Moro no assentamento Coqueirinho desde 95. Começamos a se reunir, quando foi em 2005 esse projeto foi aceito e foi liberado o recurso. Esse recurso foi para dois chalés, uma cozinha, dois banheiros e duas hortas orgânicas comunitárias. E a gente vendo essa necessidade de aumentar cada vez mais, porque é um trabalho bom, é uma hospedagem rural, temos muito diferencial do convencional. A gente faz várias coisas para agradar cada vez mais o nosso visitante e os nossos hóspedes. E nós plantamos abacaxi, plantamos a macaxeira, plantamos o cheiro verde. O cheiro verde nós plantamos em várias espécies. Tem a cebolinha com o coentro, temos alface, são duas espécies de alface que nós plantamos. É o alface liso e o crespo, o limão, a tangerina, é laranja, a pinha, que um chama pinha, outro chama ata, né? Eu não sei dos dois qual será o certo. Agora, isso é um trabalho lento, mas é um trabalho que, pelo menos eu estou muito satisfeito, porque hoje eu já vejo o agricultor que trabalhava com queimada, hoje eles já estão diminuindo as queimadas, né? Para mim isso é uma satisfação muito grande, porque eu sou o tipo de pessoa que eu gosto de preservar a natureza. Aquilo que Deus criou não é para nós destruir, é porque o homem é perverso demais. E então nós temos que mudar a cultura desse homem, eu não sei o como. Mas Deus vai nos ensinando, pelo menos a mim, Deus tem me ensinado. E eu estou vendo hoje muitos agricultores, muitos não, alguns agricultores aqui dentro do assentamento que já estão mudando a sua mentalidade de trabalhar. Porque se desmatar, a primeira coisa a sumir é a água. Ela vai ficar salgada e vai ficar escassa. E a gente aprendeu que a gente tem que preservar. Por isso que hoje, apesar da lei federal já ter que, de a beira desse córrego, a 100 metros de cada margem, não pode se tirar um pau, não pode se desmatar. Porque se desmatar, a água some, a água desaparece. Né? A prova disso é que a gente tem comunidade como Carnaubinha, que é uma comunidade que tem 1 quilômetro, e Mundo Novo, 1 quilômetro também, do assentamento, da área de, como eles desmataram tudo. Hoje lá, período desse, é abastecido com carro-pipa. E todo mundo fala, porque o assentamento tem água, a gente sabe que tem água por causa dessa preservação que a gente vem mantendo aqui, onde, quer dizer, esses corgos aqui é que alimentam o lençol freático do assentamento. Essa aqui é uma das espécies que faz a gente ter orgulho de ter preservado isso aqui. O professor Steve, ele fez um trabalho em cima dessa planta, ela tem no país todo, no Brasil todo, muda só de nome, se chama quina-quina. Ela é uma das plantas que entrou no componente para fazer a vacina da febre amarela, né, das espécies. Então, o turismo agregou todos esses projetos e o que é produzido no assentamento, o restaurante, passa para o restaurante. A gente optou por uma comida mais saudável, orgânica, que não viesse prejudicar nós que consumimos, né, nós do assentamento, e os turistas que estão chegando também. Hoje é um dos melhores investimentos que se faz é com abelha. Muita gente não quer porque tem medo da abelha. Mas a abelha, ela não é covarde. A abelha é um animal muito bom de você trabalhar. E para não tomar muito tempo, são 3 abelhas para poder lhe ferroar. Porque elas, primeiro ela avisa para você sair. Ela disse, bom, essa área aqui é minha, você não tem nada a ver aqui, saia. A mandala consiste aqui nesse tanque, que é justamente onde se cria o peixe. O pato, né? E o pato que consiste nesse ciclo. Então, quando toda essa água é captada do poço, faz essa oxigenação dessa água. Essa água já sai para a área da horta, né? Que consiste em 7 canteiros. Por enquanto a gente iniciou, está só com 6 canteiros. São carreiras, né, de canteiro. E aí todo esse sistema, né? Do criar o peixe, do pato, da adubação orgânica. E se trabalha também com uma fundação orgânica muito importante, que é a cavação dos canteiros, né? Falamos que a gente não usa nada químico, a gente usa mais os defensivos, como a própria mamona, como a própria urtiga, a própria manipueira, para a pimenta, a gente fala os compostos,
mistura com água, com álcool e deixa curtir, e depois coa e aplica na horta, em alguma praga que venha a ter, né? Nos pulgões, nessas pragas das hortas. Então a gente usa também a mamona também, que é muito bom também, a folha. E nós estamos aí para atingir nesse mundo intenso, né? Que a gente, em qualquer pedacinho do Brasil, que esteja lá essa organização do turismo responsável comunitário, né? Para ver se nós também chega também e mostrar o povo do nosso potencial que a gente tem, né? O núcleo audiovisual de Coqueirinho. Então, foi feito com a finalidade de dar o que fazer aos jovens do assentamento, pelos mais velhos verem os jovens sem ter muito o que fazer, muito dispersos, então resolveram dar uma. O que eles fazer? Dar uma profissão a eles. Então, tendo como principal incentivadora Silma Magalhães, que é a coordenadora do Arte, Cultura na Reforma Agrária do INCRA, que em 2005 nos proporcionou a primeira oficina, e junto com o BNB de Cultura, que é o nosso principal colaborador, nos forneceu um curso e equipamentos para que a gente pudesse iniciar esse trabalho. Como parte da programação do Cine Ceará, 14º Cine Ceará, e também fizemos a primeira oficina de audiovisual em parceria com a Casa Amarela. Dessa oficina, houve uma grande participação dos jovens, um interesse deles e um aprendizado muito rápido. Nos motivou a discutir a questão da criação de um núcleo de audiovisual aqui no assentamento. Elaboramos esse projeto de constituição do núcleo, que foi aprovado pelo BNB de Cultura. E de 2005 para cá, o NUAC tem mantido suas atividades permanentes, o que tem nos dado para a gente uma resposta muito satisfatória. Principalmente por quê? Porque ele vem trabalhar com outra perspectiva de geração de renda no campo. E mostrar também que os jovens rurais, os jovens dos assentamentos, eles também estão inseridos e têm condição de trabalhar com produção cultural e com produção de conteúdo. Quando a gente terminou o curso, aí foi escolhida as pessoas, cada modalidade ficavam as pessoas responsáveis, pelo que se identificava mais. E eu fiquei responsável pela edição e pela fotografia. Hoje, eles estão na segunda etapa do programa, já com financiamento do BNB de Cultura, e hoje se fortalecem com esse projeto da Rede de Comunicadores da Reforma Agrária. Aqui na região do litoral, né, do litoral leste, o Coqueirinho é a referência de audiovisual, da produção de audiovisual. As coisas foram se organizando e melhorando, porque através do turismo foi se agregando outros projetos, como o projeto de cosmético, que tem um grupo de família que trabalha o sabonete, o condicionador, o shampoo, de plantas medicinais. Folha do ninho, né? Passamos no liquidificador, obtemos o extrato e produzimos o sabonete dela. A importância da Arca das Letras é que é muito bom para as crianças, que é para ler, fazer dever, que passam da aula, que podem ajudar aqui. Eu venho mais para ler.
aventuras, brincadeiras. Posso começar? Pode. Bom, o projeto Arca das Letras, ele foi desenvolvido pela Secretaria de Reforma Agrária, certo? E a Arca tem abrangido várias comunidades, no caso, os assentamentos, as comunidades quilombolas e indígenas, né? A Arca das Letras vem proporcionar aos jovens, às crianças, os agricultores e as agricultoras uma melhor interação, uma melhor aprendizagem. Assim, para mim, como agente da leitura, foi uma experiência muito boa. De eu estar sabendo que eu estou levando um pouquinho de conhecimento para os meninos, né? Em 2002, foi surgido o Grupo Locomotivo para apresentar no Festival no Fortim, que foi campeão e foi decidir no Jaguaribe, na escolar. Depois que ele foi para o assentamento, lá para o ano de 2004, 2005, que surgiu o grupo só para o pessoal do assentamento, apresentando para os visitantes quando vem fazer seu pacote, visitar o assentamento, e a gente apresentava, mostrando um pouco da história do assentamento, desde o início. Nós queremos um turismo saudável, um turismo que vai fazer bem a nós, da comunidade, e a eles também, né? Porque o nosso público é turista responsável igualmente a nós.